vereador Renato Antunes comentou a chegada do Recife à marca de 30% da população imunizada com a primeira dose da vacina contra a Covid-19. Em reunião virtual da Câmara do Recife, o parlamentar também solicitou que trabalhadores de algumas atividades consideradas essenciais sejam incluídos no grupo de prioridades para vacinação. Existem algumas classes que são declaradas essenciais desde o início da pandemia e não se vê a contemplação destas classes no plano municipal de imunização. Mas a gente quer discutir aqui, por exemplo, farmácias e afins, supermercados e serviços. Esses serviços, senhores, quando fecha por lockdown, por quarentena, por medidas restritivas, infelizmente são serviços que permanecem na ativa. Mas o que falar, por exemplo, daquele serviço funerário, daquelas pessoas que estão trabalhando nos cemitérios? Então, esse ofício, senhor presidente, na verdade, de acordo com aquilo que foi declarado essencial pelo governo do estado de Pernambuco, pede para que essas categorias possam ser imunizadas com prioridade, porque são categorias que, infelizmente, com Covid ou sem Covid, com chuva ou com sol, estão diuturnamente trabalhando. Eu posso citar alguns aqui, por exemplo, hotéis e pousadas, equipe de segurança, limpeza, vigilância, portaria, zeladoria, oficinas de manutenção de veículos, conserto e equipamento, igrejas e templos de qualquer culto. Pedimos que todos esses que são essenciais para manter a cidade andando também sejam essenciais e lembrados na hora da vacinação.